Você é exagerada. Sensível demais. Estranho. A única coisa de que somos culpadas é de sermos mulheres. Ser mulher é estar pronta para a guerra, sabendo que todas as probabilidades estão contra você e nunca desistir apesar disso. Mal sabiam que nosso fogo raiva de mulher iluminaria nosso caminho para casa. Muito bem, você é seu próprio farol. E então, a bruxa não vai para a fogueira neste livro.